Cheguei. Eu havia feito um vídeo sobre a caixa do Monza moderno. Hoje o vídeo que nós vamos fazer é uma outra coisa que muita gente também não consegue descobrir o que é. O que acontece com o seu Monza? Por hora que eu ando no calçamento, mas é uma batedeira e estralo. Mas é a direção? Não, a direção está molinha, está normal. Só que é uma batedeira já procurando todo nesse Monza. Não acha. E eu dou risada, né, dessas coisas. Que eu falo para a pessoa, coloca a mão na coifa, ela está aqui como se você estivesse dirigindo o carro aí, né? Então aqui ela sai os braços dela que vai para a roda. Então eu mando colocar a mão aqui no meio da coifa. A pessoa pergunta por quê? Eu falo, vê se você vai sentir alguma coisa fazendo isso aqui na sua mão. O que acontece? Essa caixa, às vezes você anda no asfalto em linha reta, normal. Mas você saiu no calçamento ou pegou uma estrada de chão ou coisa parecida, mas bate. E você sente aqueles estalos que dá. Essa caixa, o que aconteceu? Ela quebrou aqui no meio. Como tem essa coifa aqui tem uma barquinha que corre. Conforme você vira aqui, ela que vira as rodas. Então o que acontece? Está sem carcaça, só está com a cremaleira, só com a cremaleira segurando aqui. Aí o cara me pergunta, mas como que quebra isso aí? Veja bem, isso aqui por dentro é uma meia lua só. Aqui ela é inteiriça, aqui ela é inteiriça. Aqui é onde corre a barquinha. Então o que ocorre? Só tem esse outro lado. Então é aquilo que eu digo, ou você pegou algum buraco meio bravo, ou você prensou em guia na hora de sair com o carro. Por isso que quebra isso aqui, é alumínio. Mas será? Ué, faz o que eu estou mandando, pô. Manda alguém esterçar o carro e você põe a mão aqui. Então se acontecer com você, que está ocorrendo esse tipo de coisa, e você não acha onde está o problema, e nem o seu mecânico também não está conseguindo, eu digo porque muitos me ligam perguntando o que pode ser, está tudo justo, tudo certinho no carro. Então veja bem, isso aqui ocorre tanto no Monza moderno como no Monza antigo. E aqui no outro vídeo eu disse, né? O Monza moderno, você sabe que os caninhos estão aqui, ó. E o Monza antigo, ele sai aqui nessa ponta. Os caninhos saem aqui e vêm para cá. Então essa era a explicação que eu tinha que dar. Como a coifa camufla, você não vai conseguir ver que está quebrado. E a direção funciona normalmente, só que com barulho desgramado. E a pessoa fala, eu estou percebendo que o barulho vem da caixa. Mas se a caixa está normal, a direção está molinha, o que pode ser? É a carcaça que está quebrada. Então não se esqueça, põe a mão aqui, o outro vai lá e mexe no volante. Mexe no volante, você vai sentir, parece um braço quebrado, você vai sentir fazer isso aqui na sua mão. Então aí o que você vai ter que fazer? Vai ter que tirar essa caixa, a pessoa vai tirar todo o interno dela e vai colocar numa outra carcaça. Ou você faz uma caixa à base de troca, ou compra uma nova, que nova não existe mais isso aqui também. Mas essa era a situação, mas o meu intuito é mostrar para vocês aonde achar o defeito. Porque você não acha, se você for procurar, querer ver, você não vê, só vai ver a hora que você tirar essa coifa. Então você colocando a mão aqui, você vai sentir. Parece um braço quebrado com fratura, o osso faz isso aqui. Seria isso aí. Ok? Era isso que eu tinha para hoje. E se vocês gostaram, se inscreva no canal, dá um like, compartilhe, que às vezes seus amigos podem estar com esse problema aí e não estão sabendo definir. Então, compartilhe que assim ele vai ficar sabendo, ok? Fui!